ruim, eu tava pensando alguma coisa e fedeu, acho que... Mas o negócio tava bom, bicho. O negócio tava bom, só quando ele tava fazendo tão entupido. Gostoso! Greta Garbo acabou de irajar, hein? É, mas eu tava falando pra você, né? Depois que eu passei a me sentir, aí o negócio ficou diferente. Jorjão! Vai, garoto! Fala a verdade. Tira a bola. Não tem nem a cerveja que eu não sei. Ô, Ciro, tira a mão do meu bolso. Agora um arame ia pegar dentro, ia pegar um gordurão e depois um arame não ia mão. Eu peguei!